volta aqui pelas Cabeçudas. Deixa eu mudar esse modo de pilotagem aqui. Opa, passei do que eu queria, que era no Raiden. O Raiden é o piloto. Tá bom pra pular no mar, hein? O marzão tá bonito. Tá frio, velho. Tá 19 graus e ventando. Então no mar você sempre coloca menos 3. Tá bom pra caminhar, né? Né? Tá bom pra caminhar. Bicho, que eu tava rodando aqui mais que tudo. Meu Deus do céu, parecendo uma bola.
Mas a Letão é com coragem, hein? Essa época é boa pra subir lá nas pedras lá. Não tem muito turista. Isso aqui quando tá lotado mesmo de turista, final do ano, quase não dá pra andar, velho. Aqui é a Cabeçudas, uma das praias de Itajaí. Na realidade é um aglomerado aqui de quatro praias, se não me engano. Tudo uma do lado da outra, assim. É quatro ou cinco praias, não lembro ao certo. Brisa boa demais, véio, essa do mar. Caralho, o Brian O'Connor ali, ó. O cara meteu um aerofólio no Civic, velho. Liga, ainda colocou ali um desenho em fibra de carbono e ainda um monstrezão, ó. Ó o Puma conversível ali. Orgulhizado. Isso aí deve ser legal pro voo, né? Tem que ser pilotagem só nesse estilo, irmão. Senão você sai daqui só no outro dia. Uma fila que se forma. Thank you.
aqui é a orla. Tá nem vendo, criança. Também que a moto freia bem, nem reduzir marcha. Calma, MT-07, calma. Queria só fazer mais um vlog pra vocês, pra não ficar aqui sem conteúdo, né? Essa semana estarei viajando pra Wash Cup. Não terei tempo de tá subindo o vídeo aqui, mas vou deixar alguns já gravados aí pra vocês. Na quarta tô em São Paulo e só retorno na segunda-feira. Você quer abrir aqui? A gente desce pra casa e qualquer coisa compra alguma coisa na Angelina, né? Aham. Uhum. Aí, já. Tá. Bora, meu filho. Esse aqui é legal que o escape chama menos atenção do que o da 09. Que o da 09. Ah! Tô... Ah, esse cara olhando, né? Eu vi. A guarda é tranquilo. Tranquilo é passar pelos aqueles bichos do trânsito. Aqueles ali são chatos, meu amigo. Gosto de anotar a placa. Isso aqui é o final de semana aqui em Itajaí e Balneário Camboriú. Da onde eu saí ali, eu saí da divisa, né? De Balneário pra Itajaí. Aquele posto onde eu tava é Balneário, que é ali onde eu moro ali. Eu moro bem na divisa, entre Balneário e Itajaí. E aqui é Itajaí. Pra andar de moto, eu prefiro 10 vezes... Itajaí. Pra dar um desfile, que anda só de boa, Balneário. Que Balneário não dá de acelerar, tem muito radar.
vocês que ainda não são inscritos no canal, se inscreva, curta, deixe seu like aí. Forte abraço a todos e até o próximo vídeo.